Hoje nós vamos para a Ilha de Fogo, mano. Já, família, se mangata flor, já não tem 4 horas e 30 minutos para o nosso tabu. Lá de baixo, olha mãe, sempre essa dentro de fogo, dentro de vulcão, checa, checa, checa. Mano, poxa, sol está bonito, céu está bonito, ave maria. Sério? Não, mas eu tenho 47, mas com quanto mudia? Ah, com 5 mudia. Minha primeira mudia tem 22. 22? Primeiro mudia. É personal. Já, família, checa, mais um colo, uma que lava fosse na cena, checa. Não tá bem nisso, então, moço. Aquele era um caso. Mas de altura de cena, moço, que está ali. Subscreve no canal, caralho! Yo, família, não tá esperando esta ficha, mano. Sou um pouquinho de bento, então tá esperando muito bem direito, batoia. Mano, se uma boa título antes, levou para o Senegal e um emo curte. E um emo curte, mano, que ele também, antes de tudo, para tudo, mete like naquele vídeo ali, porque ele também está curte, mano. Hoje nós vamos para a Ilha de Fogo, mano. Já vou colocar o título, então hoje na Ilha de Fogo, e em Cafranhos também, que antes na Senegal, e em Panha Cusa, avião de Pomendiche na praia, batoia. Bom, hoje está de praia, depois na Ilha de Santiago, na praia. Quando estava para fogo, não é vulcão, mano, não pode babo no avião. Mas tipo, como está bom tempo, é tempo que está, mano, não. Então onde não está para barco, não. Barco e assim, mano, credo, isso é uma Titanic, você parece dado, não. Então onde é assim, uma Titanic, mano, está no barco, mano, então hoje dentro do fogo. Chigala. Teu problema é teu dificuldade, mundo de pedra no caminho. Manda chigala. Às vezes ignora a negatividade e pensa atrás em destino. Ainda chega lá. Sempre tá tendo obstáculo. As vidas duras capa fraco. Problemas crente em saco. Manter sucesso na minha caco. Yo, família, então já não chega ali na porta de praia, mano. Acho que sou um bocadinho sério na mão. Acho que tem que tapitar um certo negócio ali. Mas eu não tinha na porta de praia. Mano, combinas. Yeah. Combinas, né? Cubiras. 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 Exatamente. Com cubiras, yeah. Na casa, mano. Eu sabia, nós. Yeah. Gang, Lina Cush. Nós é fixe. É nós. Família, então onde eu não estaria dentro de barco, mano, e normalmente sou um bocadinho atrasado. O barco, ele acho que sempre é essa acima de mim, mano. Normalmente estava a 15 e ainda acabou, mano. Mas tá bom, já já. Gang. Yo, família, então já não chega, mano, no fogo. E não sai de lá 3 horas, 3 e tal, e o negócio já está 7 horas, mano. E eu não sai dentro do fogo, então eu sonho mais ou menos o quê? Não sai ali na caixa, mano. Yo, família, então gasta um bocadinho preto, mas. E eu não sai dentro do táxi com minha mano. Minha mano, como que chama? Nilton. Nilton. Já, então, com minha mano Nilton, então gosta de não saber lá na pensão, na São Felipe. Esse é o que assim? Yo, família, mano, calma, quase 4 horas de barco, mano, 4 horas de voo, não é avião,
é cansado, tu nunca te imagina na barco. Então, mano, eu já não estou dentro do fogo ali na São Felipe e já não vem para um pensão ali, dá uma senha mais ou menos. Aquele que é chave, mano, até coisa de tipo, cara, fogo cresce, toma coisa de choque, não. Vivi. Já, então, se manga da fanhosa, hoje eu não estaria ali para morrer cabeça, tem que estar descansa também. Manhã, não está acontecendo, não estamos saindo mais ou menos, São Felipe, mo que é, botou checa. Claro, hoje de noite, não quer saber, mano, está dependendo de cabeça, vamos morrer, mas aí, não tem que dar certo também de rua na street, já vou querer saber qual é. Família, então, se manda para nós, não está saindo um bocadinho na rua, não está ouvindo qual é, mano. Se manda as olhas, chinelo na pé, dentro do fogo, let's go. Natoia? Está na boi? Eu, família, então, eu saí naquela rua ali, em casa rua Mokichoma. E não bata, vai, eu sabia qual é. E a família, então não está dentro de uma loja ali, mano, bato. E ali nunca sabe, mano, lá na praia nunca mutou, mano, ali na fogo também tem coisas baratas, bato. Capital de crime, bloco 13. É big sangue, bolso e variado, barres. Sempre pisa furto, se mover, sem des. Aproveita a cota, vai dar percentes. São que dentro de choro, são muito fegueres. Chupa escolha, que é que ligou por ser rex. Terem munições, baques, bitches. Relaxa a cabeça, com bombolês. Está da pura, sou las três. Sou bebida, para aliviar das três. Preço quando a paz, liga mínimo em 10. Time is cash, vai nesse barulho. Vai, meu. Nossa, viste que é carne de porco na brasa. Cameraman, eu creio. Então. O que é que é? Porra, obrigado. Doutor, foi vir comer porco. Hã? Doutor, foi jogar comer porco. Doutor, não é teu comer. Já vou. Doutor, tá falando que começou a comer máscara, não, porque? Começou a comer máscara e não, doutor. Mas essa bagunça não é merda, isso é com tudo bom, porque eu tô tendo tudo. E aí, família, dentro do fogo, um gajo está à vontade, sim, você entende? You understand? Sai na praia, basta crer. É isso. Mas já, de na fogo, e um coma que tá falou, calma, senhor. E eu, família, então, mano, eu não saio de volta na pensão. E eu, assim, mano, sabendo de tá, tá levanta de manhã. Boa noite para nós, é nós. Yo família, tá espera amanhã se fiche, mano, diamante, 7 horas e 5 dentro do fogo, mano, espera caro passo. Gosto ali no Talabanta, no tá apresenta nós, mais ou menos, São Felipe e Monte. Gosto que eu tenho coche fogo, é nós, no bem. E a família, tá mostrando mais ou menos de riba, ali na nossa pensão. Tem um cena ali de riba, fixe. Mano, tem grande visão, mano. Check, check. O tu é lamar. Check, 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 check. Onde não está ali, check. Você check. Me está ali. Minha quarto tá fica lá em cima, naquela porta que está por cima. E a hora que vira, mano. Check, check, check. Check a sua visão que está por cima. Você check. Check. Olha aquele cola. Credo. Mano. Fogo é bonito, mano. Não está na grande pensão, mano. É que é sempre essa chique, mano. Check. Um gajo está gostoso próprio. Oh, minha mãe. Check, check, check. Não dá mais gosto ali, não, quem dá mais isso? Bom amizade sempre tem boa história. Tem teus que tinda estão na minha memória. Teus amigos que hoje já trai. Tem teus que partem sem de fraba e pai. Emigração leva a jogo que volta. Que na prisão que se espera pra solta. Com esperança uma manhã tá sofrer. Pra hoje as brórias tudo junto comigo. E a família, então, mano, eu não sou na rua de São Felipe. Gosto de trabalhar numa praça lá, mano. Acho que tinha alguém tá lá, então tá mostrando, mano. Let's go. Não valoriza a amizade. Amor e tudo te acaba. Abraça fendes antes de bufar o bar. É triste hoje pros amigos te dar. E as frias ligas e a de hoje não briga. Da lembra putos dentro da zona te brinca. Doce na paródia com as negas te brinda. Da leva nhoz na peito e flama nhoz em as negas. Já família, se manga tá flama nhoz, mano, fogo. E nessa parte que está, ato, naquela parte que está ali, mano, nessa onde é calmo, sim, o ato. Cá cima, cá tem carro que cima na praia, ato. É mais ou menos calmo, sim. Também não está ali na São Felipe, ato. Não estou com cansa, mas ali na São Felipe é calmo, ato. É de ser, ato. É uma coisa ali tranquilonha, mano.
gosto de fogo, cunha, mano. Qual é o nome lá, bro? Galas. Galas, gajo de teu nome fudido, mano. Galas. Ele que nos guia, nos dá visita ao mercado. Gosto de, eu vou saber qual é, mano. Família, foi mais ou menos no mercado, foi assim, um visita rápido, se sua banho checa. E esse tem um bom espaço próprio, a toia limpo, ficha olha mesmo, a toia fogo, e eu soube qual é. Yo, família, então sua mãe está ficha, mano, eu sei do que MC que está, mano. MC Baza Kat. MC Lange. MC Lange, minha mãe. Junto com mano, sem pressa. Exatamente. Eu até lembro que vídeo que me fazia banhos, mano. Então já conta com o rapaz ali em cima, direto. Onde que não está, rapaz? Lina de fogo, Lina de Dila. Ok, ok. Let's go, freestyle para o ministro. Vou deixar com sofrimento, com dor. Não esperamos se fingir bem amor. Minha vida é bucadal valor. Bucadal, bucadal, bucadal. Que é ok? Que é ok? Mano, eu vou pôr um grupo base a vou pôr um grupo MC. É calinho. Amor, você namora ou alguém desculpa? E normalmente, assim, tinha um som para lançar amigo prego, prego, Zenen. Então, canto que saiba que a música era meio de corno. Então, passei, eu vou. Do gajo, essa chiva não tem que cagar mesmo, tem que fazer as cachas. Faz as cachas, ok, então, yeah, quem escute, ainda um show no Eugênio Lima, quem escute, com o nome, faz as cachas, fica faz as cachas. Yo, onde que não sabe o negócio, né? Você tchan direto. Tchan direto? Le Vulcão. Não está de caminho para Vulcão, mano, um best boy, guia, como que é o nome? Jason. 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 Então, direto não está para Vulcão, gosto, mano, um best boy, é nosso. Chega lá. Teu problema é teu dificuldade, mão de pedra no caminho. Manda-te lá. Às vezes te ignora a negatividade, pão se atrás em destino. Manda-te lá. Sempre tá tendo obstáculo, és vira duro e capa fraco. Problemas creem em saco, manter sucesso nem é caco. Ninguém com a flama de ser fácil, manda-te lá. Yo, família, então no sereno de tchan das caldeiras. Cacadeira, caldeiras. Então, mano, é mais ou menos assim, o ato é. Eu dou um pequeno pause antes de não chegar mesmo na... Vulcão, não, vulcão é aquela, não? É aquela própria? Aí? Então, checa. Salário para trás, é aquele coisa lá. Quem que vem se pega do rumo, ele é que cola, mano. Família, eu checa com o sonho que está lá. Eu checa patrão. Patrão, onde que está lá, you know? Checa. Nós já não dá um pausa lá em cima, lá. Já não dá um pausa lá em cima, lá. Depois, um totão da pai naquele caminho ali, mano. Amanhã ou hoje não está subindo aquele colo. Nunca sei morrer, mano, tem que estar subindo, mano. Vai, dada. E a família, eu, aquele ali em cima, tinha que sua larva ali, mano. Checa, impressionante, mano. Checa, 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 checa. Está ali em cima ali. Checa daquele outro lado ali, mano. Hoje eu sou, hoje, hoje, hoje. Checa, tudo que escolhe, mano. Vá à frente. Esperança se te acaba, sem as águas. Que esquemas pobres se acaba a guarda. Parlamento gosta de briga em vez de falar. Autoridade te esquece, mas esse homem antes farda revirante. Esse te vende na esperança e ignorante. Eu, família, eu não tinha nascido então que você também, mas e na tchan, né? Não estaria em tu tchan. E a família, então, mano, eu estaria na tchan. Eu estaria dentro de um quarto ali, num pensão que tem lá do vulcão. E, mano, estamos sem as coisas mais ou menos que está por hoje. Não está para ali outra vez, mano. Como de não está tomando vinho, mano, com visita um X-Sena. Acho que amanhã não está subindo o vulcão. Como de com aquele calor liga para você. Estamos sem as quartos que não está nele mais ou menos que está. Checa. Yo, família, então, Simão Franhos. Gosto de não ter entrado naquele pensão que Franhos. Uma ficha está checa. É aquele ali, mano. Mas a hora que não entra dentro, uma original. Nós bate a checa. Nós sigo, nós sigo. Nós checa lá. Estamos sem as mais ou menos cena, mano, que é. Checa, não está tendo outra reporta de um. Aqui, eu jogo seguindo o touch. Bom, checa. Checa aí dentro, uma aqui, uma pose guarda, mano. Checa, checa. Se eu entro ali dentro e tal, eu tô ali, se eu pôr o cume, bebe tranquilo, yo. Que ele foi primo de dono de aquele colo que fosse. Botou aí. Uma coisa simples assim, mas, mano, boa arte mesmo. Botou aí o tempo ali, bandeira de Cabo Verde. Checa. Só cena que é feito mesmo com lava. Checa. Com lava, mano. Checa. Tac, tac, tac. Uma ficha, mano. Exato, checa ali sim. Homem, tá checando ali muito original, mano. Ali sim é casa de banho, batoe. Ou é aquele bandeira que eu falo, mano. Eu sabe que é o verde geral. Deu mais um também que é feito, ali sim. Foi feito com mão, família. Não checa arte. Eu respeito a sua. Ele ensina também que é nosso quarto, ó. Checa. Ali sim.
tal. Quatro é? E cinco é nosso quarto. Barrando, mano. Uma fixe, casa banho também. Pra mostrar banho. Checa. Tal. E a família, então não diga naquele espaço que está ali, ali na chão, na casa de Cisa e Rose. Sonhos bem? Nossa pergunta, nossa flado e nossa passa sabe também. E a família, então, aquele que é dono daquele pensão que não está, Cisa e Rose, tem sua mulher também que será traça, as minhas atuais, coisa amarela, estou a ver se lá. Exatamente, mano. Então, está dando muito, muito bem. Espaço também espetacular. Minha mano, coisa que eu tenho para falar ali, entendeu? Meninos, vocês esperam nós. Meus bem que vem passar sabe ali. Nossa casa, a porta está aberta. Agora sim, os melinhos estão sentindo a casa. Nossa, que eu tinha pequeno almoço. Pequeno almoço, não. Almoço, não dá para pequeno almoço mesmo. Aquele de fogo, mano. Checa. Tranquilo, gosto não tem bafa também, Matheus. Gosto, mano. Não sabe olhar para não aprovar aquele vinho. Eu sabe, mas na cada ilha tem cena, batoia. Na fogo tem vinho, manecão. Nunca cabi. Gosto não tá no tá prova, né, mano? E a família, lá em cima também eu sou a moqueta prova. Acho lava aqui mesmo. Lava aqui baixo a casa ou lá em cima? Não, lá em cima tudo era plano, mas... Ah, em cima era plano? Ok, sim. Ok. Vou lava e entra dentro de casa E... a família, checa mais um colo, uma que lava fosse na cena, checa. Não está bem nem sinto a moção. Aquele era um caso. Mas de altura de cena a moça está ali. Está mais alto. E outro bem quebrado para fazer estrada. Bato aí. Não checa a moça ali. Checa. Usa checa. Que linda também. Eu moquei a destruir a cena ali. O pilar já começou a quebrar. E um lá que ele cola. E um mais um lá. E aí. Mano, a cena ali faz tchau estrada. Checa. Linciaram janela, mano. Quer dizer que a cena está mais baixa ainda, mas eu moro que está ali. Família, aquele lava que matou de batalha de 1951. Matou? E a família, um cusa também. A mim pensava no fogo, tem só um vulcão. Que é lá? Mas fogo tem mais ideia de vulcão, mano. Matou? Família, checa aquele chapo. Porque põe aquele chapo lá. Matou? Ramiro, vinho, manecão, queijo de fogo, café, live, música. Como era que você faz? Você checa, não tem prova que ele vinha, gosta de mano. Tipo, já para no papel, ah? Já para não tomar receita, mano. Vou falar bem, já. Para tomar receita também, para fazer 50 ou 100 filhos. Primeiro homem que está fazendo 100 filhos na casa dessa empresa. Eu sabia, checa. Mulher não é posso matar, fosse. Já, mano, não está checando igual assim, mano. 46 filhos, mano. É que tudo é que não estou. Então já passa para ali, não está para checar. Se faz 46 para um de mim, pode fazer 100. Não está checando igual assim, ou não? Boa tarde. Tudo fixe? Dele. Tranquilo? Um gajo está fazendo isso, explicando a história. Ai. Um gajo é muito caro. Tem receita, mano. Se me flanco, eu vou ter 47. Ah, me fez 47, já fez 47 filhos. Um e a 47, não sei como é que eu vou fazer. Um pouco, filho. Receita, Mori, falando receita que tem, mano. 40, é que nome ali? O nome, Mori? Caetano Veloso, nome agora na Tia Forte. Mas que foi, não? Coisa, é a experiência de 40 filhos, Mori? Claro, lembra, o mundo basta e viver com vida. É? A ontem andamos se curtindo, não? Vai ver isso? Aí vem! Mas tudo está direito, você? Tudo só fiz para ontem? Tudo direito. Ah, eu só não vi ou prepara ou quer fazer mais? Não, já me vira direito. E na 47 quanto para? Agora só 50 com as mãos? Metade do mundo. Ah, ou não? E mulheres que estão muito essa seta e isso também? Não, já sabe. Me frase, me um erro não tem. Ah, então é aceito, então. Claro. Aí a mulher já está crepando a pedra, só sabe, ó. Não, eu vou te falar com ela. Mulher é para um gordo. Foi um gordo? Só um gordo não dá base, não? Claro. Sério? Não, mas eu tenho 47, mas com quanto mulher? Ah, com 5 mulher. Minha primeira mulher tem 22. 22? Primeira mulher. É que essa tem frio, a minha própria gênero. Ah. Próprio ah, é com frio, é por causa de frio, então coragem de muita mulher para fazer. Tem com vacunha, vai ter de frio. E essa família, então é com frio, frio-se tanto, tem que estar na sua mulher. Bato, é para ficar tipo manta vacuna. Sim, manta viva. É claro, manta viva. Nossa, então, 47 filhos com 5 mulheres. Sim, 5 mulheres. Ah, tá bom, só. E ainda pensar mais mulheres, viu?
Não, quem tem filho, quero. Vai, já. É que não, obrigado, obrigado. Senhor, então, muito obrigado. Então, para que pequeno, ok, obrigado, muito obrigado, então, sim. Obrigado, por favor. Yeah. Sim, eu obrigado. Muito, sim, mano. Sim, eu gosto de uma senhora correnteta. Fica uma correnteta. E a família, então, eu não sei na rua, eu não sei na partida, mano. Eu nunca te falo, eu não estava até banho, estou, é bom. O caminho é longo, se não for a ditadura, tio. Longo não, então, mano, comprido. Comprido. Ok, comprido, então. Nós ali com nos guia e Jason. E não estava até subir. Dá para que cola, mano. Então, já está um pouquinho da flor. Só agitar ali. Estou só linda que sai. E, mano, tem luneta na bolsa que está ali. E esta flor também para pôr um sapatilha, batoia. Se tem um chapéu, tá para morrer. Mano, mas para lá solta sair. Imagina que sai lá o vulcão, carreira até quenta. Então tem que estar preparado, batoia, com coisa mais ou menos assim, batoia. Se não está faz tempo, tá fica pior se guarda pra dentro. A mim tem saudade de que é momento. Tá dangana pra tempo passa lento. O dentro do sinal nunca está batendo. A família aí, vulcão que nos atoia, mano. Ainda está ativo, atoia. Então quer dizer que pode acordar em qualquer hora. Qualquer hora não é pra. Se cuida, cuida pra correr, mano, atoia. Mas é mesmo a sério, ainda está ativo, então. Mano, tem que ter visita, atoia. Humano sim, que é muito humano, gosto de sanas acima. Chigala, teu problema é teu dificuldade, mão de pedra no caminho. Manda chigala. Nossa, mano! Não, não sei o fogo. A fogo! É nós! Família, fogo é sabe! Família, mata chiga, mano. Chante cade, Maria. Cachorro! Check. Winner! Cachorro! Met calcinho ali. Check! E a notícia? Uhul! Hey! Aí, moquinho! Ok. É nós! Hey! Check a gente lá dentro do vulcão lá. Família! Já não vence! É nós! É nós! Como é sabe? E a família, se mangata flor, já não tem 4 horas e 30 minutos para nós estar. Lá de baixo, olha a mãe, sempre essa dentro de fogo, dentro de vulcão. Checa. Mano, poxa, sol está bonito, céu está bonito, Ave Maria. E esse rapaz, onde que está? Rapaz, já faz tudo que a escola aí diz, já está lá dentro, rapaz, está dentro do lume, o rapaz lá dentro. Aquele piquenique, já, mano. Tem aquele outro. Aquele mancara. Sim. Aquela água é para fletar também. Aquele pão. Melhor piquenique que eu faço na minha vida, mano. Não está juntando ali em cima ali, hoje. Dentro de fogo. Beira lume. Dentro do vulcão. Beira lume, isso é uma bufranha, mano. Vai, cara, faz que sai que cola. Aí, escolhe. E joga aqui. Rasta, mano. Perna da tremia, tremia. Aí, não é no lixo, mano. Aí, não é no cara segunda volta. E joga aqui. Como sempre é essa, mano? Desde manhã que está bem? Quer dizer, dura, né? Família, então não está na preparação, nem que dá porque louco, sabe? Que a criança entra, não. A toia, para morir, jora, está cheio. Rapaz, eu estou pronto? Já. Estou pronto, sim. Quem que já foi merda? E onde que não sai? Não sai em cima ali. Se a X maticaram, se a fará ali em cima ali. Minha brother, mais um, guia. Ele também. Oi, onde que nunca tem isso agora? Lá abaixo, quem que já foi merda? Quem que já vivo? No... Let's go, família. Checa! Deixa eu aí! Bora, vai ser violento, velho da botiga. Vai que não tem medo. Cachorra, vou fogo que tá, mano. Pera, vou pra frente, eu sou. Fica no mundo, é tronco da peça. Ave Maria. Um, dois,
3, Sempreço! É nós, dentro do fogo, família, eu sabia qual é. Eu, família, Simão Yozoia, mano, não está ainda espera, mas já estou vindo direto com o Bento, sou um bocadinho, sim. E yeah, a família, se manga está falando em Monga, assim eu sou vindo direto lá, então aquele piscina natural ali que não está ali, ali na fogo, que, e na zona salina, não está perguntando, está falando, piscina natural, o Maroro, checa. Da onde você espera uma felicidade e te encontra? Finge manca ligando, canto buba embora em a vida de mundo. Canto o flanca tará, e eu não para. Se puta amanda, um tempo só confusa, minha aceita. Tenta disfarçar, depois de tanto tempo o sentimento que muda. Fica mensagens que engrava, lembrança que é o momento que tempo leva. Que hoje um dinheiro, vira para descendir, canto buflanca tará. Mano, então, já não sei no fim de que vídeo ali. Obrigado mesmo para fogo, mano. Alguém mesmo tratando super, mas super fixe. O mais importante é curtir o vídeo, mano. Dá like no vídeo e subscreve no canal, mano. É nossa família, eu sou o Fixe, que bestinha. Tchau. Da onde você espera uma felicidade e te encontra? Família, ambiente top mesmo, atoe. Não basta para si a cena. Último dia antes não sair de fogo, então cena, essa cool, mano.